Fala pessoal, eu me chamo Caleu Barroso, sou membro do Lapisco e vou dar essa aula hoje para vocês no trainee de Data Science. Na aula de hoje, nós vamos estudar a otimização de hiperparâmetros, a teoria, e vou apresentar para vocês também os dois métodos amplamente utilizados na nossa área, na área de inteligência artificial, que no caso é o Randomized Search e o Grid Search. A pesquisa aleatória e a pesquisa em grade. No conteúdo da aula de hoje, destrinchando ele, a gente vai estudar a diferença entre parâmetro e hiperparâmetro, a otimização de hiperparâmetros, o Randomized Search, o Grid Search, e vamos também estudar, e eu vou mostrar para vocês e disponibilizar em código que a gente está implementando os dois métodos de pesquisa. E comparando eles lá no código, em um dataset real, aplicando os dois a esse dataset. Para começar, nós vamos estudar a diferença entre parâmetros e hiperparâmetros, pois tem uma diferença e pessoas que são da área sabem qual é essa diferença e vão requerer de todo aquele que está começando que ele também saiba para que ele fale as nomenclaturas corretas da área. No caso, a gente vai lendo o slide e eu vou discutir um pouco sobre o que a gente leu. Os parâmetros, no caso, são aqueles que são ajustados no próprio processo de aprendizagem. A exemplo, os pesos de uma rede neural e os coeficientes de uma regressão linear. No caso, os parâmetros, eles não podem ser instanciados junto com a instanciação do modelo. A partir do momento que a gente escreve lá o modelo, a gente não pode colocar dentro dos parênteses os parâmetros, pois os parâmetros, no caso, eles vão ser ajustados ou obtidos ou calculados durante o próprio processo de aprendizagem do modelo. Um exemplo disso são os pesos de uma rede neural, que são obtidos no momento em que a rede neural está aprendendo os padrões do que quer que ela esteja resolvendo. Outro exemplo disso são os coeficientes de uma regressão linear, que são obtidos durante o processo, durante o treinamento da regressão linear, no qual ela vai aprendendo, vai instanciando, não, obtendo, vai ajustando, vai calculando os coeficientes da regressão. Por outro lado, se os parâmetros não podem ser instanciados, mas são obtidos através do próprio processo de aprendizagem, os hiperparâmetros, eles são variáveis definidas antes do treinamento, que modificam diretamente o comportamento e a forma como o algoritmo irá aprender. Um exemplo de hiperparâmetro é, no caso, os números de neurônios de uma rede neural, o número de vizinhos do KNN ou a métrica de avaliação de uma regressão. Se os hiperparâmetros não podiam ser instanciados junto com o modelo, mas eles seriam obtidos durante o processo de aprendizagem, no caso aqui os hiperparâmetros, eles são instanciados antes do modelo ser treinado, a fim de que eles modifiquem diretamente o comportamento do modelo e a forma como ele vai aprender. No caso, nos exemplos aqui, a gente tem o número de neurônios de uma rede neural, que a gente pode instanciar isso quando a gente está instanciando a nossa rede neural. O número de neurônios de uma camada oculta, o número de vizinhos do KNN, quando a gente for ver mais na frente, ou em outras aulas vocês também vão ver aplicar isso, vocês vão ver que o número de neurônios de uma rede neural tem o valor lá padrão, mas a gente pode alterar esse valor conforme a gente queira, ou com base na otimização de hiperparâmetros, que a gente vai ver daqui a pouco. Da mesma forma, o número de vizinhos que o KNN vai ter, ou KNN, ou outro algoritmo de distância, ou a métrica de avaliação que uma regressão, no caso, vai utilizar para validar os seus coeficientes. Então, essa é a diferença clara entre parâmetros e hiperparâmetros. Os parâmetros, eles não podem ser instanciados, pois eles vão ser ajustados, eles vão ser calculados, eles vão ser obtidos durante o processo de aprendizagem, durante o treinamento de determinado modelo. No caso aqui, os exemplos, os pesos de uma rede neural, os coeficientes de uma regressão linear. Os hiperparâmetros não, eles já
podem ser, já são instanciados antes do treinamento do modelo, a fim de que eles modifiquem diretamente o comportamento daquele modelo, a forma como aquele algoritmo vai aprender, a forma como ele vai ser treinado. No outro slide aqui, a gente vai poder ver alguns exemplos de parâmetros e de hiperparâmetros. Nos exemplos de parâmetros, a gente pode ver aqui um coeficiente de uma regressão linear. E esse coeficiente dessa regressão linear, no caso, ele vai ser obtido através dessa equação matemática aqui. Ou seja, ele vai ser calculado pela regressão linear, de modo que ele não pode ser instanciado assim que a gente instancia nosso modelo de regressão. Aqui embaixo também tem esses quatro Ws, o W0, o 1, o 2 e até o Wm, em que eles são os pesos de uma determinada rede neural, que também não podem ser instanciados, pois vão ser obtidos durante o processo de treinamento, durante o processo de aprendizado dessa rede neural. Beleza? Esses, no caso, são exemplos de parâmetros de modelo. No caso dos hiperparâmetros, aqui tem alguns exemplos que a gente vai ver no nosso dia a dia com no nosso dia a dia em que a gente está aplicando os modelos de classificação, de regressão, de agrupamento, em que no caso aqui vai ter o número de iterações em um determinado algoritmo, o tamanho do teste que você vai tamanho de para teste que você vai separar o seu conjunto de dados, a profundidade máxima de uma árvore, no caso, random state, o estado aleatório de um determinado modelo, o número de vizinhos de um KNN ou de algum outro algoritmo baseado em distância, e por aí vai. Os hiperparâmetros são mais ou menos assim, e os parâmetros são assim, obtidos através de cálculos do próprio modelo durante o treinamento, e esses instanciados junto com o modelo. Bom, continuando, é a otimização de hiperparâmetros. Para que a gente vai fazer isso? Qual o objetivo a gente. O que é que a gente vai estar objetivando ao fazer, no caso, a otimização de hiperparâmetros? O que ela é e qual é o nosso objetivo ao realizar ela? Ela é a abordagem de pesquisar, de maneira objetiva, diferentes valores para hiperparâmetros do modelo e escolher um subconjunto que resulte em um modelo que alcance o melhor desempenho em um determinado conjunto de dados. No caso aqui, a gente tem o quê? A gente tem um modelo, certo? E também tem um conjunto de dados, beleza? Nos problemas de regressão, nos problemas de classificação, de agrupamento, vai sempre ser assim. Vocês vão ter um modelo, vocês vão querer testar ele em um determinado conjunto de dados para resolver um determinado problema. Esse modelo, ele recebe determinados hiperparâmetros, certo? Na instanciação dele, ele vai receber determinados hiperparâmetros. A gente quer o quê? A gente quer. Qual é o objetivo da otimização de hiperparâmetros? A gente quer escolher, a gente quer obter o melhor subconjunto, o subconjunto de hiperparâmetros que vai nos devolver o melhor desempenho desse determinado modelo aqui em um determinado conjunto de dados. Beleza? A otimização de hiperparâmetros é justamente isso. Ele vai testar vários hiperparâmetros do modelo, várias combinações de hiperparâmetros, e vai escolher o subconjunto que vai resultar no modelo que tem o melhor desempenho no nosso conjunto de dados. Isso é algo que a gente vai estar sempre objetivando, porque a gente espera que nosso modelo de classificação ou de regressão ele tenha o melhor desempenho na tarefa que a gente está objetivando realizar, no problema que a gente está objetivando resolver, ok? Então, para que a gente vai fazer a otimização de hiperparâmetros? Para que a gente obtenha um modelo com a melhor performance para um problema que nos foi proposto, seja classificação, regressão, agrupamento. A gente vai utilizar os hiperparâmetros otimizados encontrados através da otimização de hiperparâmetros, beleza? Continuando aqui, a gente vai entrar no nosso primeiro método de otimização de hiperparâmetros, no caso, o grid search, ou a pesquisa em grade. Que o que é que ela é? O cientista de dados, no caso vocês, vão configurar uma grade de valores, certo? Uma grade de valores com os hiperparâmetros do modelo. Beleza? Tranquilo, né? E para cada combinação de valores de hiperparâmetros, para cada combinação, ele treina um modelo e pontua
o mesmo nos dados de teste, certo? Então, a cada combinação de p-parâmetros, ele vai treinar o modelo e vai pontuar, vai pegar a métrica que você escolheu, vai pontuar essa métrica nos dados de teste. Vai testar o modelo e vai dizer: esse modelo teve tanto de precisão, teve tanto de acurácia, teve tanto de affine scoring. Por aí vai, você que escolhe. E aqui no grid search, cada combinação dos valores vai ser testada. Então, se você passar uma grade de valores, ele vai passar por toda a combinação dos valores, entre todos os valores, e vai testar cada um. E isso pode sim ter um alto custo computacional, beleza? Isso pode ter um alto custo computacional. E eu posso dar um exemplo para vocês, eu já passei horas, assim, 5 horas treinando, rodando um grid search num MLP, no Multilayer Perceptron. E aqui tem aqui tem um exemplo que eu trouxe de código, tá? Em código, isso aqui é código Python, em que ele tá aplicando um MLP classifier, um Multilayer Perceptron, uma rede neural, no caso. E aqui ele está instanciando a grade de valores que a gente tinha falado aqui em cima, certo? A grade de valores, a gente vai passar o quê? O máximo de interações, 2.000 a 2.500. Vamos testar com 2.000, vamos testar com 2.500. A função de ativação do nosso MLP, se vai ser identidade, logística, tangente hiperbólica, o ReLU, o otimizador, LBFGS, o SGD ou o ADAM, e o learning rate, vai ser constante, e o scaling ou adaptativo. Essa aqui é a nossa grade, tá? Ele vai testar cada um, por exemplo, 2.000, identidade, LBFGS, constante, e vai pontuar, certo? Só que vocês estão vendo que essa grade, ela é meio grande, né? Para cada um tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14. Enfim, tem muitos parâmetros, hiperparâmetros para a gente testar. E quando a gente coloca aqui, ó, a gente aqui está instanciando já o grid search, utilizando o quê? Utilizando o nosso MLP classifier, que a gente instanciou aqui em cima, utilizando, passando para ele os hiperparâmetros do MLP recebe, e passando aqui também um fold para ele separar nosso conjunto de dados. Aqui nesse treinamento a gente está passando um x e um y, que no caso são as variáveis independentes, e a variável target que a gente quer. Esse problema aqui é um problema de classificação, como a gente está vendo aqui, né? O MLP classifier. E aqui ele vai treinar o nosso grid search. Algo desse tipo aqui demora, pode facilmente demorar horas para treinar, devido à quantidade de hiperparâmetros que a gente passou aqui, certo? Porque ele vai testar cada uma dessas combinações aqui. Então, a galera aí de análise combinatória, eu faço as contas e vocês vão ter uma ideia de quantas combinações tem possíveis que ele vai ter que testar e vai ter que treinar e testar nos resultados aqui. Nos resultados não, na ba nossa base de dados, certo? Então, esse é o grid search. É a pesquisa em grade, é uma forma de encontrar os melhores parâmetros, os melhores hiperparâmetros para o nosso modelo. Beleza? Continuando aqui, tem um randomized search, a pesquisa aleatória. Na pesquisa aleatória, neste caso, a gente vai configurar também uma grade de valores de hiperparâmetros. Porém, diferente do método passado, o grid search, neste é selecionado uma combinação aleatória para treinar o modelo e pontuar nos dados de teste. Voltando aqui no grid search, gente, ele vai fazer como? Ele vai fazer 2.000, o identity, LBFGS e o constante. Aí depois ele vai fazer o 2.000, o identity, o LBFGS e o even scaling. E assim ele vai. Um para cada um desses aqui, para cada um desses, para cada um desses. Depois passa para esse aí, para cada um, ele vai fazer desse jeito, na pesquisa em grade, certo? Aqui no randomized search, voltando para cá para pesquisa aleatória, ele vai fazer o quê? Ele vai selecionar uma combinação aleatória para treinar o modelo e vai pontuar nos dados de teste. Beleza? Aqui já um outro exemplo. Isso aqui é um suporte Vector Machine, um SVM classifier. Aqui a gente está utilizando, tá, nos dois
Nos dois exemplos aqui, a gente está utilizando a biblioteca Scalane, certo? Para implementar tanto o randomized search como o grid search, como os dois modelos que a gente utilizou. Aqui no randomized search, nesse exemplo aqui que a gente trouxe, ele vai pegar uma combinação aleatória, por exemplo, 0.1, false e true. Depois vai pegar um 10 aqui, um false e um false aqui também. E por aí vai. De maneira totalmente aleatória, ele vai pegar os hiperparâmetros e vai testar, vai treinar e depois vai testar pontuando nos lados de teste. Beleza? Aqui a gente passa de novo a grade, certo? Do SVM, a grade de valores de hiperparâmetros. E aqui embaixo a gente vai de novo instanciar o randomized search, passando para ele o nosso modelo, os nossos hiperparâmetros e esse hiperparâmetro aqui, verbose, que vai nos mostrar o que está acontecendo durante o treinamento do nosso randomized search. Aqui a gente volta para treinar nos dados de treino, beleza? E é mais ou menos assim que funciona o randomized search. Em comparação com o grid search, geralmente o randomized search, por ter essa abordagem aleatória, ele demanda bem menos custo computacional, tá? Enquanto aqui no grid search ele vai testar todas as combinações possíveis em grade, o que pode demorar um pouco. No randomized search ele tende a demorar menos para realizar a tarefa aqui para o qual ele foi designado. Beleza? Tendo falado aqui por cima sobre os dois métodos de pesquisa mais utilizados, e que vocês provavelmente vão utilizar enquanto tiverem implementando os modelos de vocês de regressão, de classificação. Agora a gente vai para o código, tá? Vou mostrar para vocês um código em Jupyter Notebook. No caso, a gente vai rodar na plataforma online de Colab, aqui na aula, mas eu vou disponibilizar também o Jupyter Notebook, o ponto .ipnb, para vocês rodarem no computador local de vocês ou no próprio Colab de vocês. Lá a gente vai implementar o Randomized Search e o Grid Search utilizando a biblioteca Scalane, como eu implementei nos exemplos aqui passados, né? Beleza? Vamos lá para o código. Já aqui no código, a gente está aqui no ambiente do Colab, tá? Se você não é familiarizado com esse ambiente, é uma boa pedida você se familiarizar com ele, porque você pode rodar você pode, no caso, rodar os seus modelos, né? As suas análises de dados, os seus treinamentos, tudo aqui na nuvem da Google, de graça, e utilizando também até GPU. Se caso só CPU, que é o que ele disponibiliza, não servir para você. Não servir para o seu problema, né? Bom, aqui já comentando o código para vocês, eu já rodei esse código, tá? Já rodei esse código antes. E como eu rodei aqui no Colab, eu tive que colocar meu dataset dentro do meu Google Drive. E aqui eu tive que montar o Google Drive para poder retirar as coisas do Drive. No caso, o dataset estava lá. Nessa célula aqui, eu importei as coisas que a gente ia precisar. No caso da Scalane, eu importei o grid search, randomized search. Importei aqui também as métricas de acurácia, para a gente ver a acurácia. Pandas, NumPy, para manipulação de dados. Importei aqui também o time, biblioteca time, que é para a gente ter uma ideia de tempo de processamento. Importei aqui o MLP Classifier, que é um dos modelos que mais são sensíveis a esse alto custo computacional que os modelos de otimização, os métodos de otimização de hiperparâmetros, eles podem fornecer, né? Bom, aqui a gente carregou o dataset, beleza? Carregamos aqui o dataset, eu estou utilizando o dataset Iris, clássico. Na nossa área de data science, na nossa área de machine learning. E aqui carregando ele, após carregar, eu já vou fazendo logo o label encoding, se vocês não sabem o que é isso ainda e estão começando a estudar agora data science, é algo que eu recomendo que vocês estudem: label encoding, one hot encoding, esses métodos assim, porque o modelo ele não vai entender o que é Iris Setosa ou Iris Virgínica, esses nomes assim. Então a gente tem que dar para ele label em valores numéricos inteiros. E no caso aqui eu estou dando 0, 1 e 2. E estou fazendo um for para percorrer o dataset e
atribuir ao iricetose 1,0 e por aí vai. Beleza? Depois de feito, ele dropou aqui 0, 1 e 2. Tranquilo. Depois disso, a gente separou em variáveis independentes, no caso nosso x, e a variável target, ou variável alvo, o nosso y. O que é que a gente quer classificar? Esse problema aqui é de classificação, então a gente quer classificar qual espécie é com base nessas outras colunas, beleza? Então eu separei o que a gente quer, o nosso alvo, no caso é o y, que são a coluna de espécies, e por x eu selecionei todas as outras. Beleza? Aqui eu passei já a grade de hiperparâmetros, que vão ser usados nos dois métodos de busca, no grid search e no randomized search. Beleza? Aqui a gente vai passar só esses. É um pouco menos do que os outros lá, porque também a gente não ia passar todo o tempo aqui rodando, né? Só mesmo para demonstração. Então eu passei aqui alguns outros. Se vocês quiserem ver isso aqui, vão, no caso, na documentação do MLP Classifier, lá no site oficial da Scalar. E lá ele vai dizer quais são os hiperparâmetros que o MLP Classifier ele recebe. Com base nisso, você pode escrever a sua grade de hiperparâmetros. Beleza? Eu vi lá que ele recebe tangente hiperbólica e relu no hiperparâmetro ativação. Então eu botei aqui já uma tupla que recebe esses dois. Aqui em cima ele recebe um range no valor inteiro. Então eu estou passando aqui 2.000 e 2.500 para a gente testar. Tranquilo? Agora entrando aqui na implementação do grid search, nada de muito diferente do que a gente viu lá no exemplo do slide. Mas aqui a gente está implementando o MLP Classifier, instanciando o grid search, beleza? E passando para ele o modelo e os parâmetros que a gente pegou aqui em cima. E esses parâmetros a gente vai utilizar tanto no grid search quanto no randomized search, para a gente ter uma noção dos dois, beleza? Aqui a gente está iniciando o contador. E aqui a gente treinou, certo? A gente treinou aqui o grid search, rodei o grid search, fechou o contador e ele vai me devolver o tempo em segundos que ele passou rodando essa linha de código. Rodando essa linha de código, ele demorou 38 segundos rodando essa linha, certo? 38 segundos. Foi 38 segundos porque eram poucos hiperparâmetros, na verdade aqui até que tem uma quantidade razoável. Mas principalmente porque o nosso dataset ele era pequeno, tá? Ele é um dataset pequeno e tem, se eu não me engano, 300 linhas, mas quando vocês forem trabalhar com deep learning, trabalhar com machine learning, trabalhar com data science, vocês vão pegar datasets bastante grandes, enormes, tá? Então, esse número aqui de 38 segundos pode se multiplicar de maneira que vocês nem imaginam, certo? Então, o tempo de execução dessa linha de código foi em aproximadamente 38 segundos. A melhor acurácia nesse grid search que a gente pode pegar, a gente pegou aqui o atributo da classe, desse objeto no caso, e deu 98%, tá, de acurácia. Ele identifica com 98% de precisão se qual é a espécie de íris. E aqui a gente também pegou os melhores parâmetros que ele, o melhor subconjunto no caso, de hiperparâmetros, que ó, aqui tá até errado, não é parâmetros, é hiperparâmetros, né? A melhor subconjunto de hiperparâmetros que ele alcançou dentro dos 38 segundos que ele passou rodando o grid search, tá? Em média, cada fold, cada tentativa, ele demorou 0,48 segundos, certo? 48 milésimos, mais ou menos, né? Para cada combinação. E a média da acurácia foi sempre 97%. No caso aqui a gente pegou aqui o melhor, foi 98%, né? Então é por aí. Já aqui no Randomized Search, na aplicação dele, é idêntico à outra ali, só que a gente vai mudar aqui para Randomized Search, instanciando o modelo, no caso, né? Inicia o contador, roda o Randomized Search, fecha o contador e aqui a gente vai printar. Enquanto aqui no grid search ele demorou 38 segundos neste dataset, o randomized search demorou apenas 21 segundos. Ou seja, tem uma diferença aqui de segundos. Em termos de segundos, é pouca coisa. Mas se a gente for multiplicando o número de linhas que o dataset pode ter, o número de variáveis, número de hiperparâmetros que a gente quer testar, isso aqui pode aumentar muito. E esse tempo aqui
essa diferença de tempo entre o grid search e o randomized search pode impactar muito no seu tempo de trabalho, tá? E com o randomized search a gente alcançou o mesmo melhor scoring que a gente alcançou com o grid search. Só que o grid search a gente chegou a esse ponto com mais tempo, né? Demorando mais tempo. E aqui com menos tempo a gente chegou também a 98%. Sendo esses os melhores parâmetros que ele alcançou nesse tempo que ele passou rodando o randomized search. Aqui tem uma média de tempo de execução, tá? De cada combinação do randomized search. E aqui foi 0,40 segundos contra 0,40 segundos, 46 segundos do grid search, tá? Então foi menor também para cada combinação que ele rodou. Tendo uma média muito próxima na acurácia de cada combinação, ficando em 0,97. E aqui também 0,97 aproximadamente. Beleza? Sendo esses dois os dois métodos que a gente acabou de estudar e agora estamos vendo a aplicação deles aqui em código. Beleza? Isso, vendo esses resultados aqui, a gente pode ver a diferença de um para o outro e a diferença de desempenho e de custo computacional também, que é algo valioso, o nosso tempo. Beleza? Gente, para finalizar a aula de hoje, eu vou deixar aqui disponível no notebook que eu vou passar para vocês, tanto a documentação do Randomized Search lá na Scalarn, como a documentação do Grid Search no Scalarn. Além disso, eu vou deixar para vocês o um artigo do Medium, que é um site que disponibiliza artigos com tutoriais e leitura. Que esse artigo ele traz uma breve introdução a esses métodos, tá? De maneira que vocês possam reforçar o aprendizado de vocês quanto à otimização de parâmetros com o grid search e com o randomized search, tá? Gente, um abraço, tenham bons estudos e até a próxima, tá?